O jogo de abertura da Eurocopa foi tenso, mas os gregos até que arrancaram um bom resultado perante a Polônia, que cedia a competição ao lado da Ucrânia. Nos bares de Atenas, capital grega, foi difícil passar pelos 90 minutos, mas no final, 1-1 dentro de campo foi comemorado como vitória. Afinal, a partida aconteceu no Estádio Nacional de Varsóvia. Foi uma ótima estreia, acho que a Eurocopa reserva outros bons jogos. A torcida vibrou com o futebol, mas não esqueceu a política ou a crise. As eleições tiram um pouco a atenção dos jogos, mas a Euro é uma boa oportunidade de todos se divertirem juntos. Os jogadores foram afetados pela crise, mas não muito. É futebol e há muitos patrocinadores. O futebol não pode ser atingido pela crise. Há companhias gigantes que injetam dinheiro, por isso é difícil que eles sejam afetados. Poloneses e gregos vão tentar agora a primeira vitória nos próximos jogos, na terça-feira pela segunda rodada do Grupo A, na qual enfrentam respectivamente a Rússia em Varsóvia e a República Tcheca em Breslávia.